Em 5 segundos, Norte Notícias. Norte Notícias. Presidente da CDL de Januário é reeleito. Professora divulga livro, aborda o tema adoção. Animais ameaçados de extinção são flagrados por câmeras em Jaíba. 13 de novembro é Dia Mundial da Gentileza. Batida entre caminhão e carro de passeio, uma pessoa morre. Ciclista e motociclista morrem em acidente em Itacarambi. E ainda, o judiciário faz reconhecimento a advogados durante a semana de conciliação. O Norte Notícias está no ar. Nunes Modas, sempre com os melhores lançamentos em marcas consagradas com preços imperdíveis. Linhas feminina e masculina, muitas opções para você usar e presentear. Nunes Modas, Rua Padre Henrique, ao lado da New Star. WhatsApp 998-72-2518. Restaurante Babalu, tradição e qualidade da boa culinária de Januária. Deliciosa comida caseira no quilo, excelência no atendimento, ambiente aconchegante e familiar. Aberto de domingo a sexta, das 11 às 15 horas. Restaurante Babalu, Rua Manuel Caetano, ao lado do antigo Cine Januária. Cor do Brasil. Cor do Brasil, pinturas artísticas de alto padrão, montagem de peças exclusivas em tecidos, cerâmicas, metais e madeiras. Cor do Brasil, exclusiva como você. Travessa Tiradentes ao lado da Caixa Federal. Do jeito que você pediu. O fim de ano está aí e a Papelândia já está pronta para receber esta época mais festiva do ano. Grande variedade em artigos natalinos, bolas, pisca-piscas, arranjos decorativos, flores, festão, árvores de Natal, muitos produtos para você decorar a sua casa. E é claro, a maior variedade em brinquedos da região. A Papelândia facilita suas compras, dividindo em até 10 vezes sem juros. Papelândia, sempre presente. Olá, tudo bem com você? Começando mais uma semana, segunda-feira. O Norte Notícias começa falando sobre o que Minas Gerais registrou um aumento da população em 38.506 em 12 anos, conforme dados do Censo Demográfico de 2023, comparado com o de 2010. Porém, em 67 dos 86 municípios, foi registrada uma redução da população. O Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, o IBGE, divulgou o resultado do Censo 2023 e agora quer saber qual o impacto desta queda nas cotas do Fundo de Participação dos Municípios, que é o FPM. O Norte de Minas agora tem 1.608.729 habitantes, antes era de 1.570.000. 223, registrado no censo de 2010. O fato curioso é que o município de São João do Pacuí reduziu sua população em um habitante, caindo de 3.971 para 3.970. O município de Montes Claros teve um crescimento de 52.052 habitantes e impediu que o norte de Minas apresentasse uma queda populacional. A maior queda ocorreu em Buritizeiro, que atualmente tem 3.012 habitantes a menos. Por outro lado, em Jaíba, houve um crescimento populacional de 4.058 e Janaúba com 3.896. Aconteceu na sexta-feira, dia 10, na sede da Câmara de Dirigentes Lojistas, CDL e Associação Comercial Industrial ACI de Januária, a Assembleia de Eleição para a Diretoria Executiva e Conselho Fiscal para o triênio 2023-2024-2026. Foi eleita por aclamação a chapa liderada pelo empresário Marcelos Vecciani Filho, que irá exercer o segundo mandato na entidade.
A solenidade de posse está prevista para a primeira semana de janeiro de 2024. Uma história real sendo contada de uma forma lúdica, com a abordagem à importância da adoção. Uma professora de educação infantil em Januária tem divulgado o livro Pérola Negra. Acompanhe. Apresentando a vocês aqui, Maria de Lourdes Moreira Barbosa, a tia Lu, também conhecida como Lu Moreira, ela é educadora. E no ano de 2022, para ser mais preciso, no dia 6 de outubro de 2022, ela lançou o seu livro e está aqui hoje para reforçar a importância da leitura, a importância do texto. Tia Lu, toma essa liberdade de falar tia Lu aqui, conhecida muito assim pelos seus alunos. Como é que surgiu a ideia do Pérola Negra? Então, Pablo, em tempos de pandemia, né, nós ficamos bastante tempo em casa e aí eu resolvi escrever um pouco a respeito de Pérola Negra, mas na verdade esse texto eu já havia escrito há um bom tempo e resolvi colocar em prática agora. E com certeza foi inspiração divina, porque eu somente escrevi, mas a inspiração foi de Deus. Agora vamos falar um pouquinho desse personagem. Quem é a Pérola Negra? Pérola Negra é uma menina forte, é uma menina corajosa. Ela é uma menina que nasceu em um lar, um orfanato. Ela foi adotada por uma família que não tinha filhos. E, na verdade, essa pessoa me representa. Então, quando eles chegaram lá no orfanato, eles encontraram várias crianças e eles tiveram o desejo no coração deles de adotar uma criança negra. E aí, o nome Pérola Negra veio da cor da pele de pérola. O que você quer deixar de mensagem nesse texto? Claro que a gente não vai contar a história do livro todo aqui, não é essa a ideia. Mas o que você quer deixar para as pessoas? Que reflexão se faz deste livro? É um livro que aborda vários temas, né, como adoção, fé, esperança, amor, empatia, que é um valor muito importante nos dias atuais, que nós precisamos trabalhar isso em nossos alunos. E assim, é um livro para todas as idades, não tem censura, é um livro muito gostoso de se ler e eu super recomendo. Eu vi que ele é bem, bem colorido, né, assim, a leveza dos textos, eu já tive a oportunidade de fazer a leitura, e é bem colorido, vale a pena, né, entrar nessa história. Com certeza. Todos que adquiriram o livro Pérola Negra vão ficar bastante felizes, porque é um livro que aborda vários assuntos e eu super recomendo. Já que você está recomendando, onde é que as pessoas podem ter acesso a esse exemplar? Então, é no meu nome, Maria de Luz Moreira Barbosa, a chave do Pix é o meu celular. E a conta Bradesco. Tá. Então, deixa o telefone então aqui para as pessoas entrarem em contato com você, fazer aí a aquisição do livro e já fazer o pagamento pela chave Pix, isso eu. O DDD é 38-9104-8153. Maria de Luz Moreira Barbosa, Lu Moreira. Tá, vamos repetir mais uma vez a chave Pix aí? Fala aí. 38-9104-8153. Muito bem. Gente, eu recomendo. É bom realmente para todas as idades, para todas as famílias. Nós precisamos fazer parte desse texto, dessa leitura, conhecer um pouquinho dessa história, para a gente ajudar a contribuir com outras histórias, com outros momentos. Faz assim. Muito obrigado pela entrevista, sucesso, e já estou aqui na expectativa do próximo livro. Com certeza. Eu só tenho gratidão a Deus pela inspiração, porque foi Ele que me deu essa inspiração. E agradeço, né, a minha família, a meu esposo, a minha mãe, Zildete. Agradeço os meus irmãos, todas as pessoas que colaboraram para que eu pudesse chegar até aqui. Parabéns. Tia Lu, Maria de Lourdes Moreira Barbosa, ou também conhecida como Lu Moreira. Vamos viajar nessa história. Viajar nessas histórias é sempre fascinante, né? Parabéns à educadora. A seguir, animais ameaçados de extinção são flagrados por câmeras em Jaíba. E ainda o 13 de novembro. É o Dia Mundial da Gentileza. Daqui a pouco você acompanha.
Tire seu projeto do papel e venha para a Arte Gráfica. Plotagens, impressões, panfletos, logotipos e muito mais. Aproveite a promoção de banner a R$ 29,00. Arte Gráfica, Marechal Deodoro da Fonseca, 52A. A melhor ração para o seu animal pelo menor preço da cidade está na Casa do Criador. Banho e tosa com os cuidados que o seu pet merece. Medicamentos veterinários, material de pesca e acessórios para o homem do campo. Casa do Criador, Cônego Ramiro Leite 208, 99871-2233. Confira grandes ofertas em celular e companhia. Xiaomi Note 12, 12 vezes de 137. Película 3D, R$14,99. Redmi 12C, R$899. iPhone 11, 12 vezes de 229. Celular e companhia. Cônego Ramiro Leite 360A. Drogaria São José, cuidando do bem-estar da sua família. Profissionais treinados e comprometimento para melhor servir Januária e região. Medicamentos, perfumaria e presentes com preços e condições especiais. Drogaria São José, Avenida Itapiraçaba, 11-3621-1427. Que garante emprego e desenvolvimento em toda Minas Gerais. E garante mais. Aqui o novo PAC tem duplicação e concessão da BR-381 entre Valadares e BH. E melhorias que trazem segurança e eficiência para o transporte no estado. Tem ainda ampliação do Hospital Universitário de Juiz de Fora. E milhares de moradias do Minha Casa Minha Vida. O novo PAC é Minas Gerais no rumo certo. Brasil, União e Reconstrução. Governo Federal. Januária e toda a região foram escolhidas para receber a Clínica Oftalmológica Luciano Nasser, especializada nas doenças da retina e glaucoma, oferecendo tratamento a laser para a retina e cirurgia a laser para o glaucoma. A clínica é referência em oftalmologia em Montes Claros e agora trouxe para nossa região os mais modernos tratamentos para sua visão. O doutor Luciano Nasser falou sobre a proposta de trabalho da clínica. A proposta é oferecer todas as soluções de oftalmologia para a população de Januária e Médio São Francisco. O que isso quer dizer? O paciente não precisa mais sair de Januária e dessa região para ir a Montes Claros para resolver seus problemas, porque aqui nós vamos oferecer tratamento integral sobre todas as doenças oftalmológicas. O propósito da clínica é oferecer todas as soluções de oftalmologia para o paciente daqui. E a nossa missão é devolver o brilho na vida de cada um de vocês. O empresário Leonardo Pimenta falou sobre os ganhos que a cidade terá com a implantação da nova clínica. Ganha em mobilidade, e as pessoas não precisam deslocar para Montes Claros mais para poder fazer isso. Ganha em um excelente profissional, no qual eu conheço e sou amigo há um bom tempo. Né? Ganha a cidade com investimento que foi feito, que eu sempre defendi muito essa questão do comércio de Januária, de trazer para Januária as coisas, não precisar deslocar de Januária para fazer isso. Então, ganha muita cidade com isso. Pacientes do Dr. Luciano manifestaram seu reconhecimento aos tratamentos realizados. Eu gosto demais de Luciano. O Luciano é meu médico há mais de 10 anos. Desde quando ele foi para Montes Claros, eu já comecei a continuar um tratamento que eu fazia em Goiânia. O meu problema já está resolvido. Eu vou sentir até saudade quando eu não puder mais voltar lá. Mas eu vou, nem que seja para dar um abraço nele, porque eu gosto demais dele. É uma questão de muito orgulho e honra por conhecer o Dr. Luciano há 10 anos. Quando procurei para fazer uma cirurgia de catarata em Montes Claros, e quando fiz a cirurgia, foi um sucesso. Eu não uso óculos nem para perto, nem para longe. E vejo assim, o cuidado que realmente ele tem com a gente. Januário está de parabéns, ganhamos num presente. Clínica Oftalmológica Luciano Nasser. Rua Cônego Marinho, número 140, Centro, Januária. 3221-3222.
Restaurante Sabor e Saúde Bruna Calçados apresentam Starfest 2023, 3 anos do grupo de pedal Star Bike Janu. Dia 3 de dezembro, domingo, finalzinho da tarde no Espaço Caldas. Animação, banda Beta de Januária. Passando aqui para convidá-los para dia 3 de dezembro no Espaço Caldas para o primeiro Starfest. Gente, comemorando aí o aniversário de 3 anos da Star Bikers Pedal aqui de Januária. E eles estão convidando vocês para estarem juntinhos com a gente nesse dia especial. Banda Beta e vocês fazendo aquela festa. Conto com a presença de todos vocês. Um abraço. A entrada somente com Abadás. Reserve o seu no 38 99 72 87 98. Traga sua alegria e venha se divertir conosco. A padaria e a lanchonete do Sextão da Economia inovam com produtos deliciosos para tornar os momentos do seu dia a dia cheios de sabor e alegria. Biscoitos caseiros, amanteigados, diversos sabores de bolos, tortas e bolos confeitados e o melhor pão de queijo da cidade. Muitas opções para lanches e petiscos, cuscuz e beijos feitos na hora, cupcake, café gelado, sucos detox e a maravilhosa comida japonesa. Viva os seus melhores momentos com o Sextão da Economia, vendendo barato todo dia. Ter sucesso é uma questão de escolha. Por isso eu sempre escolho a melhor. O Colégio Crescer e a ETESG garantem a você e ao seu filho a melhor metodologia para você voar e conquistar super resultados. O Sistema Anglo tem mais de 15 mil aprovações em 2023. E você pode ser o próximo. A receita da aprovação é simples. Professores capacitados, os melhores laboratórios da região e, é claro, amor pelo ensino. Venha nos fazer uma visita. Colégio Crescer e Escola Técnica de Januária, trazendo sempre o que há de melhor. Promoção Farmarcas, R$1 em compras, um montão de prêmios. São mais de 600 prêmios. Tem 300 prêmios de R$500, 11 prêmios de R$50 mil, 11 prêmios de R$20 mil e ainda uma casa de R$500 mil. Concorra a partir de R$1 em compras. Baixe o aplicativo da farmácia e veja seus números da sorte. Saiba mais em promoção.farmarcas.com.br. Drogarias Ultra Popular. Câmeras de monitoramento da usina solar Sol do Cerrado, operada pela Vale em Jaíba, registraram mais de 100 espécies de animais ameaçados de extinção. As câmeras de monitoramento da Vale flagraram dezenas de animais silvestres ameaçados de extinção no município de Jaíba, aqui no norte de Minas. Nos últimos meses, os biólogos da empresa registraram a presença de uma onça parda com um filhote e outros animais encontrados na Caatinga, como mocó, jaratataca, jaguatirica, gato do mato e veado catingueiro. Os registros foram feitos por 5 armadilhas fotográficas, espalhadas por uma área de preservação ambiental nas proximidades da usina Solar Sol do Cerrado, operada pela companhia. Os equipamentos foram instalados em 2021 e já ajudaram a fotografar mais de 100 espécies, entre aves, mamíferos, répteis e anfíbios. Cada armadilha é composta com uma câmera e 2 sensores de movimento e calor. A usina solar Sol do Cerrado, inaugurada em novembro do ano passado, é considerada um dos maiores parques de energia solar da América Latina. Nesta segunda-feira, 3 de novembro, é comemorado o Dia Mundial da Gentileza. A data foi criada em uma conferência realizada em Tóquio, no Japão, em 1996.
A ideia é inspirar a sociedade a criar um mundo mais gentil. Nossa equipe foi às ruas de Januária para ouvir a população sobre este assunto. A pessoa gentil, ela tem que estar bem-humorada, amanhecer de bem com a vida e usar as palavrinhas básicas. Obrigado, por favor, com licença. Isso é muito importante para o nosso comércio aqui em Januária, usar essas palavrinhas, tratar bem o cliente. Gentileza gera gentileza. É uma frase até muito conhecida, né, por todos, mas dificilmente colocada em prática. Um dia só não é o bastante para aplicar, né, essa boa educação, esse bom trato com as pessoas. Eu acho que nada melhor do que lembrar e, além de lembrar, também colocar em prática. A gente necessita disso para o bem-estar humano, para a boa recepção, a boa educação e também expressa um amor, um sentimento ao próximo, em especial com as pessoas que sequer a gente conhece. A gente pode formar grandes laços, grandes amizades, colocando em prática a gentileza. A importância de ser gentil é extremamente eficaz, porque além de você gerar gentileza, você não só gera a gentileza, mas também você também cura as pessoas através da sua gentileza. Porque às vezes você encontra uma pessoa que está extremamente abatida, talvez com depressão ou problema familiar, e você sendo gentil, conversando com aquela pessoa, abre-se um caminho, sabe, para aquela pessoa, ela vai te ouvir. Ela vai falar, nossa, aquela pessoa que foi tão gentil comigo, eu sei que ela tem muitos problemas, mas como que ela me tratou tão bem? Como que ela me deu esses conselhos? Mas tudo isso, gentileza gera gentileza e até cura, através também da religiosidade. Não importa qual seja a sua igreja. O importante é você ter também o poder do Espírito Santo, que lhe ajuda, que lhe ampara, que lhe fornece explicações para que você também seja gentil e até cura, como eu já te falei. Não tem cor melhor do mundo que ser amável. Eu costumo falar que o rosto é do próximo, o coração é meu. Então, assim, quanto melhor tratar bem as pessoas, ser cortês, ser amigável, ser gentil, porque ser a gentileza, né, como se fala, gera gentileza. E tratar bem o próximo, isso é amor, é ver Cristo na pessoa do outro, independente de cor, credo, raça, somos irmãos. Então, o amor é tudo, o amor gera essa gentileza. E também ninguém dá aquilo que não tem. Então, para a gente dar amor, primeiro também a gente tem que amar a gente mesmo para que a gente possa amar o próximo, ser educado. Tem coisa melhor do que educação, né? Amar o próximo, ter alegria no coração. E quem tem alegria no coração vai transmitir essa luz. Essa luz é Jesus. É Jesus na pessoa de cada um de nós, para que o outro também se sinta feliz e tenha paz, que a gente seja um instrumento de paz e de alegria para o próximo. A questão da gentileza é uma questão mesmo já de educação de berço, que vem preservar esses valores de, né, ser gentil, de educação, de pedir por favor, dar licença, dar um bom dia bem dado. Isso é uma grande valia para quem recebe e para quem está dando também. Então é sempre bom você tratar as pessoas com gentileza. E como já diz, né? Gentileza gera gentileza. Muito obrigado pela entrevista. Nada, estou à disposição. Então vamos ser gentis, né? Gentileza é boa até para a saúde. Faz uma diferença incrível. Após o intervalo, batida entre caminhão e carro de passeio, uma pessoa morre. Ciclista e motociclistas morrem em acidente em Itacarambi. E ainda o judiciário faz reconhecimento a advogados durante a semana de conciliação. Daqui a pouco você confere.
Celular caiu, quebrou, molhou. Nós temos a solução. Suporte Smart, assistência técnica e acessórios. Cônego Ramiro Leite 454. Você sabia que na clínica Consultas Já nós temos mais de 20 especialidades médicas? É isso mesmo. Fazemos praticamente todos os tipos de ultrassons, diversos exames, inclusive cardiológicos. Além disso, somos também clínica odontológica e clínica de medicina do trabalho. Ofertamos a maior variedade de serviços em um só lugar. Somos uma clínica completa para você e sua família. Agende já sua consulta ou exames. Clínica Consultas Já. Consultas e exames que todos podem pagar. Descubra a Academia Elite, onde vencedores se destacam em diversas modalidades. Musculação, treino funcional, Muay Thai, Jiu-Jitsu, fisiculturismo, pedal, corrida e projetos de emagrecimento. Junte-se à Academia Elite. Rua Ana Maria Montalvão Pimenta, fone 99912-8342. Os melhores lançamentos em calçados e acessórios estão na New Star. Linhas feminina, masculina, infantil e esportiva. Venha para New Star, onde é mais fácil comprar. Rua Padre Henrique, Centro, Januária. Há mais de 20 anos, a Clínica MediCenter tem sido referência em medicina diagnóstica. Com um atendimento amigo, equipe qualificada e equipamentos modernos, garantimos a satisfação de diagnósticos precisos, especialista em ginecologia e obstetrícia. Conheça nossos exames: mamografia, ultrassonografia, densitometria óssea, raio-x, tomografia, colposcopia, eletrocardiograma, eletroencefalograma, ecocardiograma, audiometria, prevenção, biópsias. Fique sempre atento à sua saúde. Realize exames periodicamente. Clínica MediCenter. Dr. Evaldo França, sempre o melhor para você. Final de ano chegando e a Droga Rede traz pra você a promoção Sorte Grande. Todo ano eu tô aqui falando dela e ela tá de volta. São mais de 100 prêmios sensacionais esperando por você. Olha só, tem carro, uma moto, iPhones, televisões e muito mais. Pra participar, é muito fácil. Basta fazer suas compras no valor de R$30 em não medicamentos em uma das nossas lojas Droga Rede e assim você ganha um número da sorte pra concorrer. Promoção Sorte Grande Droga Rede. Não fique fora dessa. Droga Rede, com você em todos os momentos. Um acidente com um caminhão e um veículo de passeio ocorreu na MGC 135 em Manga, ontem, domingo. A Polícia Militar informou que o caminhoneiro seguia sentido Manga, Montalvânia, quando o motorista do carro, que estava em sentido contrário, tentou fazer uma ultrapassagem e perdeu o controle da direção. A vítima invadiu a contramão e bateu de frente com o caminhão. O motorista, identificado como João Ricardo Rodrigues Menezes, de 38 anos, não resistiu aos ferimentos e morreu no local. Já em Itacarambi, um ciclista e um motociclista morreram em um acidente na madrugada de ontem, domingo. Isso foi na MGC 135. Uma jovem de 19 anos ficou gravemente ferida. Segundo o boletim de ocorrência, o Emerson Alair Ferreira das Neves, de 32 anos, pilotava a moto e levava na garupa a namorada, 19. Os dois foram socorridos para o pronto-socorro da cidade em estado grave. O motociclista morreu na sala da UTI. Segundo testemunhas, o motociclista bateu na traseira da bicicleta conduzida por João Pereira de Paula, de 61 anos, que morreu na hora. Uma equipe do SAMU esteve no local e atestou a morte. O local do acidente não dispõe de iluminação e tem muita poeira devido à falta de pavimentação. Anualmente, o Conselho Nacional de Justiça, o CNJ, realiza a Semana de Conciliação. A campanha entrou em sua 18ª edição e envolve os tribunais de justiça, tribunais de trabalho e tribunais federais. Em Januário foram realizadas diversas audiências de conciliação. A conciliação
é um acordo entre as partes envolvidas no conflito que tramita em um tribunal. Na semana de conciliação, no Fórum de Januária, os corredores estavam coloridos com balões e frases de incentivo a resolver as pendências judiciais. O juiz de direito, o Dr. Daniel Henrique Souto Costa, aproveitou esses dias para reconhecer advogados que muito se empenham por meio do Centro Judiciário de Solução de Conflitos e Cidadania, o SEJUSC. Ao longo do ano, percebemos que alguns advogados que atuam aqui na comarca têm se empenhado, têm se esforçado para que a solução dos conflitos das partes que representam sejam atendidas de uma forma mais séria, de uma forma mais rápida, e tem se valido o SEJUSC. E nessa oportunidade foi reconhecido a três dos advogados aqui da comarca, o Dr. Alisson Lisboa, o Dr. Alisson Montalvão, a doutora Mariane, um reconhecimento de advogado amigo do SEJUSC, como forma de terem o seu trabalho validado pelo Poder Judiciário, pelas partes que representam, por todos aqueles que querem a solução consensual dos conflitos. Entre os homenageados, os advogados, o Dr. Alisson Lisboa e o Dr. Alisson Montalvão Magalhães. É o sentimento de alegria, de visualizar que o trabalho está sendo reconhecido e que este é o caminho a ser seguido, né, no qual o Código de Processo Civil, em 2015, veio no fortalecendo mais as conciliações, as mediações e as resoluções de conflitos nessa fase consensual. Muito feliz. Eu disse aqui na cerimônia que a gente está acostumado em ser reconhecido, às vezes, por defeitos, por excessos, por erros, né? E quando vem uma homenagem que lhe reconhece qualidades, a gente, sem dúvida, fica muito feliz. O magistrado reforçou os benefícios da conciliação e aproveitou para fazer um balanço parcial das audiências programadas nesta última semana. E desde o início, essa semana já tem sido uma semana positiva. Temos tido muitos acordos, as pessoas que têm conflitos a serem solucionados no âmbito judiciário, seja na questão pré-processual, seja na processual, está sendo atendida nessa semana e os resultados têm sido bem positivos. E além disso, ao longo do ano, percebemos que alguns advogados que atuam aqui na comarca têm se empenhado, têm se esforçado para que a solução dos conflitos das partes que representam sejam atendidas de uma forma mais séria, de uma forma mais rápida, e tem se valido o SEJUSC. E nessa oportunidade foi reconhecido a três dos advogados aqui da comarca, o Dr. Alisson Lisboa, o Dr. Alisson Montalvão, a doutora Mariane, um reconhecimento de advogado amigo do SEJUSC, como forma de terem o seu trabalho validado pelo Poder Judiciário, pelas partes que representam, por todos aqueles que querem a solução consensual dos conflitos. Durante a semana de conciliação foram realizados 308 audiências de conciliação. O SEJUSC, o Centro Judiciário de Solução de Conflitos e Cidadania, funciona no fórum no horário das 8 às 18 horas. O Norte Notícias termina aqui. Uma ótima semana a todos. A gente se vê. Tchau, tchau para você.